Fala pessoal, beleza? Pessoal, hoje eu quero fazer um vídeo aqui mostrando para vocês o que está acontecendo com a direção desse carro. Aí eu quero mostrar para vocês, tá? O que está acontecendo e eu vou mostrar também para vocês o que eu fiz aqui para resolver, o que eu tô fazendo para resolver, tá? Eu vou pegar o carro aqui, tá? E aí eu vou girar o volante aqui. Vou girar o volante aqui. Vamos ver se vocês conseguem ouvir. Ó, vendo? Então, pessoal, eu vou abrir aqui o capô e vou mostrar para vocês o que está acontecendo aqui, tá bom? Pessoal, vai virar ali o volante e aí vamos observar aqui que eu quero mostrar para vocês. Vai, gira aí. Aí, para um pouquinho. Gira de novo. Aí, pode parar. Desliga aí para mim, por favor. Pode desligar. Então, pessoal, o que está acontecendo aqui? Esse carro começou a dar esse tipo de problema e eu comecei a procurar o defeito aqui. Inclusive eu levei numa oficina e o cara falou comigo que seria bomba hidráulica, tá? E teria que dar uma geral na bomba hidráulica. Eu cheguei a pensar que era o óleo baixo, troquei o fluido de óleo, mas não resolveu. E aí, com esse negócio, bomba hidráulica, a gente sabe que a manutenção numa bomba dessa é caro, né? Então o que eu fiz? Eu comecei a investigar. E investigando, porque eu olhava aqui, ó, eu via a bomba hidráulica ali embaixo rodando, ó, que a bomba hidráulica tá aqui embaixo aqui, ó, tá bem ali embaixo, ó. Eu via ela rodando normalmente e funcionando, não imaginava, né? E investigando, eu achei uma polia lá embaixo, tá? Tava travado, o rolamento tinha estourado. Eu vou mostrar pra vocês agora, tá bom? Então, pessoal, a polia tá ali debaixo ali, ó. Tá bem ali, ó, tá? Aí, o que eu vou fazer aqui? Eu vou parar o vídeo, que eu vou tirar esse protetor de carta aqui, ó, tá vendo? Vou tirar ele aqui. E aí eu vou mostrar pra vocês o que tá acontecendo ali, tá bom? Pessoal, quero mostrar pra vocês aí agora onde é que eu achei o problema. Vai, pode girar aí o volante. Ó, vai, de novo. Aí, pode parar. Bom, agora eu vou desmontar aqui, pessoal. Vou tirar aqui essa polia e vou explicar o que estava acontecendo, tá bom? Pessoal, aqui tá a peça, tá? Onde tava com o problema, entendeu? Ó, essa polia aqui, tá vendo? Ó? Essa polia aqui era a causadora do problema. O que aconteceu com essa polia, pessoal? Tá vendo aqui que esse rolamento é novo? Esse rolamento deve ter uns 4 meses que eu troquei ele, tá? Então, o que acontece? Olha o estado que tava o rolamento. Quando eu tirei lá, tava desse jeito aqui, tá, pessoal? Aí essas esferas montou uma na outra e travou esse rolamento. Então, essa peça aqui, ó, ela não girava. Então, o que acontecia? A correia ficava aqui dentro, aqui, ó. Ficava aqui dentro, só que a correia girava, ela deslizava aqui dentro. Essa peça não rodava, a correia deslizava aqui dentro, tá? O que aconteceu? A correia desgastou. Então, quando eu troquei a peça, que eu coloquei lá de volta, que é a correia não encaixa mais aqui, e não dá mais aperto. Pode ver que ela tá toda cheia de trincazinha, ó. Ó, aqui, ó. Tá vendo? Ela tá, ó,
ela se desgastou, né? Aí eu fui lá na Toyota, tá? E fiz o pedido de uma correia original, porque essa aqui não é original, tá? Olha a diferença, pessoal, da correia original para que não é original. Olha aqui. Eu tava observando isso aqui agora, ó. Essa aqui é uma correia, ó, original, tá vendo, ó? Eu acabei de pegar, eu fiz o pedido, tá? E aguardei chegar e chegou, eu fui lá pegar hoje, ó. Inclusive eu até gravei um vídeo, eu indo buscar, trocando uma ideia com o pessoal, falando sobre o carro, falando sobre várias coisas do carro e acabando que eu perdi esse vídeo, tá? O vídeo não ficou, eu perdi o vídeo. Na hora de editar aqui, eu acabei errando aqui, excluí, perdi tudo. Mas uma coisa que eu achei interessante aqui, pessoal, outra coisa, tá vendo? Ó, que eu achei interessante, tá aqui, ó. Isso aqui são os números, né? Mas eu achei interessante também isso aqui, ó. Essa correia, ela é Toyota, tá vendo? E Mitsubishi, ó. Ó, ó. Mitsubishi, Toyota, tá vendo? Ou seja, acredito que ela serve para Mitsubishi e para Toyota também, tá? E tá aí, pessoal. Essa é uma correia original. E olha a diferença de uma para outra, olha. A original não tem os dentezinhos, tá vendo? Ó? É lisa. Não tem esses dentes. E a que não é original, tá vendo? Ela tem esses dentes aqui. Parece que ela é para uma polia de dente. Não é para uma polia. Essa aqui não tem dente, essa polia, ó. Ela é lisa. Então essa daqui parece que é uma correia mais para uma engrenagem, né? Tá vendo? Ela tem dente. Então essa é a diferença da original para que não é, tá? Então o que estava acontecendo aqui, pessoal, é que essa ficava deslizando aqui dentro, ó. Quando eu virava o volante lá, ó, aí ela travava e a correia ela ficava deslizando, tá? Então, como eu comprei essa daqui, original, que vai encaixar bonitinho aqui, depois que eu colocar no lugar, a gente vai ver direitinho. Mas esse era o estado do rolamento que tava lá, tá vendo? Tava desse jeito. Aí eu fui e comprei o outro que eu já nem sei mais, mas já mostrei pra vocês. Esse rolamentozinho aqui é o rolamento do eixo piloto, tá? Quando eu troquei a embreagem do carro, eu troquei esse rolamentinho também do eixo piloto e guardei, que eu guardo para poder amostra, né? Que se eu precisar de novo, eu não preciso tirar o dali para levar. Eu posso levar esse daqui, ó, de amostra e já comprar para colocar no lugar, tá bom? E essas peças aqui, pessoal, eu até peguei aqui para vocês verem, ó, tudo marca boa, tá? Essa aqui, ó, é uma marca boa de rolamento, ó, Coio, tá? Olha aqui, outra aqui. Essas peças aqui eu só peguei para mostrar para vocês, para exemplificar o que é, às vezes, você confiar muito em mecânico, tá vendo? Ó, tá nova, ó. Quando eu fui trocar os pneus do meu carro, lá na loja, eles condenaram uma porção de peças no meu carro, tá? E aí eu corri lá e comprei essas peças, que eles disseram que tava ruim, comprei. E quando eu cheguei em casa que eu fui olhar, era só a roda que tava um pouco meio folgada, é um ajustezinho. Fiz o ajuste e ficou perfeito, já tem uns 3 anos essas peças tá aqui. Tem uma outra peça aqui também, ó, tá? Quero mostrar pra vocês a robustez dessa peça. Olha aqui, ó. Esse aqui é o pivô, tá? E eu vou mostrar pra vocês a robustez dela, ó. Tá vendo aí, pessoal? Tá aqui, ó. Aqui é o lugar que coloca esse pinozinho aqui, ó. Tá? Onde engraxa, ó. Ó, esse aqui é a graxeta, tá vendo? Tá vendo? Porque esses pivô aqui, ó, da Hilux, eles vão graxa em cima, tá? Tem que ser engraxado também, tá? Aí, de tempo em tempo, tem que engraxar essa peça. Tá aqui guardado, ó, novinha. Tem uns 2 anos também que tá guardado aqui. E os outros estão tudo bom. Já fui num outro lugar, mandei o cara testar, ele testou, tá tudo bom. Então, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês é isso, tá vendo? Correia que eu tirei do carro. Não foi eu que coloquei essa correia, tá? Eu tirei do carro. E a diferença de uma original para uma que não é original. Pessoal, eu sinceramente acho que não vale a pena vocês às vezes comprar algum tipo de coisa em loja que não é autorizada pelo valor. Essa correinha aqui original eu paguei R$ 45 nela.
não achei tão caro, tá? Agora, eu achei caro as peças aqui, ó, tá aqui, ó. Essas peças eu fiz um orçamento aqui de quanto ficaria hoje se eu fosse trocar a correia dentada desse carro meu, tá? Eu falo assim, pessoal, correia dentada não é só correia dentada que eu quero falar não, tá? Eu falo ó, tá vendo aí, ó? Ó, pra vocês verem que não é mentira, isso aqui é um orçamento das peças, tá vendo? Que eu fiz lá, ó. Tá vendo? Então não é mentira. Eu falo no dia de hoje, tá? Para trocar a correia dentada. Então hoje a correia dentada desse carro hoje ficaria 600 não, minto, 516 centavos e 29 centavos, tá? Só a correia dentada, tá? Aí vem aqui o esticador, né? Mais R$677,86, tá? Aí tem aqui bomba d'água desse carro hoje para esse motor tá R$1.095. E eu fiz aqui também um orçamento que eu tive aí um inscrito do canal que perguntou para mim. Ele falou que o ponteiro do velocímetro dele, horas funciona, horas não funciona. Eu troquei o meu aqui, na época que eu troquei, e continua, tá? Eu coloquei um paralelo, eu paguei na época R$40 num paralelo. E eu, na mesma época, eu fiz o orçamento na Toyota também, tava R$190. E eu acabei não comprando. Hoje tá R$600 o cabo de velocímetro, R$643. Cabo de velocímetro, tá? Eu achei muito caro e eu vou continuar com o paralelo ali. Não vou comprar não, muito caro, tá? Então, quer dizer, pessoal, essas peças aqui para fazer a troca da correia dentada é caro sim, mas com certeza eu coloco original, tá? Sem dúvida nenhuma, eu não vou colocar uma peça paralela, não. Vou comprar original. Você está vendo aqui a diferença, tá vendo? Ó, uma paralela e outra original, tá vendo? É diferente, gente, olha. Ó, é diferente, não tem explicação, tá? Essa daqui, ó, sem dente é original, a outra não é original, então é diferente. E outra coisa, quando você vai comprar uma peça dessa original na concessionária, eles pegam o documento do seu carro e eles pegam a peça pelo número do chassi do seu carro. Então não tem jeito de vir errado. Não tem como vir errado. E eu fiz um vídeo aí também que eu falei também das buchas da barra da barra estabilizadora, entendeu? Das beletas. E aí eu fiz aqui também, tá? Um orçamento. Então as buchinhas das beletas, o que acontece? Elas também são compradas separadamente, tá? Ó, tá vendo? Separadamente, ó. Aí as buchas grandes que vai por baixo ali, que são duas buchas que pegam no chassi, elas estão R$70 cada uma, a média de R$70. E tem as buchinhas que pega nas beletas, tá? Nas beletazinhas é só... Pode comprar separado ou também pode comprar todo o kit. Aqui eu fiz aqui um orçamento completo aqui para trocar todo o kit. Se você precisar trocar todo o kit, hoje, aqui ó, R$563, tá? Então, pessoal, olha aqui, ó. Esse orçamento aqui, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Aqui tá tudo, ó. Bomba d'água, correia dentada, esticador e o cabo do velocímetro, tá? Ó. Vamos arredondar para R$3.000, tá bom? É caro, mas bomba d'água, esticador e correia dentada, eu coloco original. Não vou colocar outra marca, tá? E vamos deixar de conversa, pessoal.
E eu vou agora montar lá a polia no lugar, colocar a correia no lugar e vou ligar o carro pra gente ver se vai funcionar legal, tá bom? Pessoal, agora vamos ver aqui se ficou bom, tá? Vira aí, dá uma girada aí pra mim, por favor. Vira o motor aí. É. Agora gira a direção. Pessoal, ó, acabou, ó. Tá vendo? O barulho foi embora, tá vendo? Tá bom, Matheus, tá bom. Gira pro outro lado o volante, vai. Tá bom. Beleza. Gira pra cá de novo, vai. Pronto, tá bom. Pessoal, voltando aqui com vocês, é o seguinte, eu já vi que essas correias aqui também não são original, tá? Porque todas elas têm um dentezinho igual aquelas de lá, então elas não são original. Aí eu já vou fazer o pedido de original e vou colocar. Mesmo porque essas correias aqui já estão mesmo na hora de ser trocada, então eu vou aproveitar já e já vou fazer o pedido, colocar tudo original no lugar, vale mais a pena, entendeu? Mesmo porque eu não sei o custo que vai ser essas outras aqui, mas aquela dali, R$ 45 eu não achei muito cara não. Aí eu vou trocar, vale a pena fazer isso aí, tá? Outro vídeo, pessoal, eu quero falar com vocês, se vocês tiverem interesse de saber sobre radiador, tá? Eu troquei esse radiador aqui e aí eu quero trocar uma ideia com vocês sobre radiador, tá bom? E o negócio é esse, pessoal, o vídeo é esse. Eu vou dar mais uma partida aqui para vocês verem agora de dentro do carro. Eu vou ligar o carro aqui para vocês verem. O vídeo é esse e eu gostaria de agradecer a todos que assistem os vídeos, que se inscreve no canal. É sinal que vocês estão confiando no meu trabalho e estão gostando e que está valendo a pena, tá bom? Eu quero agradecer a todos vocês que deixam comentário, entendeu? Se tiver alguma dúvida aí, alguma coisa que eu puder ajudar, deixa no comentário aí que eu também vou falar com vocês. E as pessoas que sempre deixando nos comentários lá o que eu puder, que eu também não sei tudo, tá, pessoal? Eu não sei tudo, eu também aprendo no YouTube também, mas eu sou muito curioso, tá? E aí o que eu puder passar para vocês, eu vou passar, compartilhar. Na verdade, isso aí é compartilhar, tá? Experiência. E eu quero agradecer a todos, eu vou dar uma partida aqui, ó. E vou, ó, direção ficou até mais macia, ó. Até o final, ó. Tá vendo? Tá até o final. Eu não gosto de deixar até o final não, pessoal. Eu não gosto de estressar o volante até o final não. Inclusive, eu quero dizer aqui pra vocês o seguinte. As pessoas que assistem os vídeos até os opa, tava engrenado aqui, desligou. A pessoa que assiste o vídeo até o final, às vezes ele pega alguma coisa. Isso aí, teve um dia desse aqui que eu saí de casa, essa correia aí, ó. E aí eu peguei uma água, a água deve que bateu na polia. E aí deu aquela, molhou. Quando eu fui fazer a curva, o volante endureceu. Não conseguiu, tive que fazer muita força para poder fazer a curva. Então isso aí, além de, né, fazer esse barulho horrível, chato, você tem que, né, virar o volante de acordo e ainda pode causar um acidente, tá bom, pessoal? Pessoal, eu agradeço de coração a todos vocês, tá? E quem assistir os vídeos, que gostar e quiser conhecer mais e saber mais de algumas coisas, tem muita coisa ainda para passar para vocês, tá, pessoal? Se inscreve no canal, deixa o joinha, tá? E eu agradeço muito, valeu, obrigado e tchau.